imposto de renda? Não. Você sabe marcar uma consulta no médico? Você sabe fazer arroz e feijão? Não. Você sabe investir dinheiro? Faço a menor ideia. Você sabe o que é um currículo? Não. Você sabe fazer primeiros socorros? Não. Você sabe qual é o gerador de energia de uma célula? A mitocôndria. Qual a fórmula de Bhaskara? X é igual a menos B mais ou menos a raiz quadrada de B ao quadrado menos 4AC sobre 2A. Você sabe qual fase da lua é essa? Fase minguante. Qual que é o tema do livro Dom Casmurro? A suposta Traição de Capitu.